Não dá pra acreditar o que, que eles fazem aqui, mas não dá, não tem, não tem lógica. A gente é preço de nada, pra te falar a verdade. Olha, é brincadeira. Tudo as melhores grifes você vai encontrar no Pregão da Moda. Você que gosta de se vestir bem, quer gastar pouquinho, sabe que as coisas estão super caras, corre pra cá, tá? Tem essas camisas que são belíssimas estonadas, tem camisa em fustão com flanela, tem camisa em flanela lisa, estampada, camisa social em 100% algodão, sarjada, em jeans, que é uma maravilha qualquer uma, R$8. Gente, isso não é preço de nada. O legal é que você vai dividir em 3 vezes, tem camisa de manga longa ou de manga curta, tem... tudo que você possa imaginar em termos de camisa. Elas têm algumas pequenas defeitos, uma coisinha pequena que não passou no teste de qualidade. E outras são de ponta de estoque sem defeito nenhum, tá? Essas aqui, olha, são as jeans. Tem masculina, feminina, tem reta, semi-bag, tradicional, used. Tem jeans escuro, jeans clarinho, tem black jeans sem listrada. Qualquer jeans, R$10, masculina ou feminina, é moleza. Essas aqui em veludo... feminina, de uma baita grife que eu não posso te contar, R$10. Essas masculinas, R$10. Essas aqui que são lindas, coloridas, femininas, R$10. Essas aqui mais esportes, né, pra homem, R$10 qualquer uma. Essas sociais, R$10. Gente, é moleza, eles aceitam todos os cartões de crédito aqui. Essas camisetas, tem polo e tem t-shirt normal. Qualquer uma, R$7 de baita qualidade, é tudo de grife legal, tá? Bermuda, masculina ou feminina, também R$7 em 3 vezes, mas não existe isso. E essa parte infantil toda, jardineira, bermuda, calça, qualquer peça. Essa R$7. Vem aproveitar porque essa tá barbada. Rua Casimiro de Abreu, 614 no Brás, quase esquina com a Silva Teles. Tem estacionamento próprio, o telefone é 693-5182, domingão de 9 até as 5, sábado de 8 até meio-dia, segunda a sexta de 8 até as 5. Promoção até o dia 27, 3 vezes, todos os cartões de crédito. Dá um jeitinho de provar porque não pode trocar, mas não vai deixar de comprar que é moleza. Pregão da Moda.